Sobre Perashat Vayetze Yaacov recibe a de su padre Itzhak Esa fica maguado con él Y Itzhak y Rivka ordenan a Que le va a casar con una de las filias De la familia de Rivka En la casa de Labán ¿Qué idea tenía Jacob en este momento? Yacov tenía 63 años. ¿Dónde está escrito? el último rashi en la semana pasada sobre un versículo que dice que cuando Esav ovi que Isaac y Riv, Yitzhak principalmente no gusta de las filias de Kenan él iba a casar con una de de Ismael y la Torá dice así. ¿Va a el Ismael? וייקח, היא כזו, מחלת בת ישמעאל, פיליה דישמעאל, בן אברהם, נתע דאברהם, אחות נביות. אסתא מחלת, אלא עירמה דנביות, אל נשאב לא לאישה, כי זה כנראה ידידות של דיבורסיות אס פרימירס, כרן רוינז, נוזוליוס זה יצחק, אליה קרסנטום, איזמה מולייר. התורה נושאים סינא כראה עירמה דנביות, פרגומתא חכמים ראשית ראיזיסטו, פרקה precisa me decir a Torá que era hermana de Nebaiot. Si era filia de Ismael, obvio que era hermana de Nebaiot. Ya Torá cita descendencia de Ismael en otro lugar. Entonces, ¿para qué Torá me citó esto? Responde en Jajamim. Rashi también trae esto. Último Rashi de la semana pasada. De la anterior. Responde en Jajamim y dice, A Torá aquí nos está diciendo cuántos años tenía יעקב. מה הקשר? פורקי דיס חכמים. כן אברדא כואנדו נויבו עשו, אלא ישמעאל טבביבו. כואנדו כזו עשו, ישמעאל אסתה במורטו. פורקי דיס אחות נביות. אגורה, ככזו אירמה דנביות. כזו כאירמה דנביות. פורקי שנו אירא מייס פיריה זה ישמעאל, פורקי ישמעאל פלסהו. אינטורנסת מומנטו כסף כזה כו המחלה תפיריה דאלי, ישמעאל מורי. Com quantos anos Ismael morreu? A Torá nos diz na praxá antes, cento, na, na Torá nos conta antes, 137 anos faleceu Ismael. Muito bom, vamos fazer contas simples. Quanto era mais velho Ismael que Isaac? Certo? Ismael era mais velho que Isaac 14 anos. Hum? 14 anos, quando nasceu, muito bom. Quando nasce Yitzchak, Ismael já tinha 14, já tinha entrado no décimo quarto ano. Quando Yitzchak tem os filhos Yaakov e Esav? Quando Yitzchak tinha 60 anos. Certo? Como nos contam no início da, presa, da semana passada, Toledot? Que dizer que Ismael, quando nasceram Yaakov e Esav, tinha 74 anos. Até aqui está certo? Primeira parte da conta. Muito bom. Vamos agora à segunda parte da conta. Se casa com Ismael, com a filha de Ismael, quando falece Ismael, então quantos anos tinha? É 137 que viveu Ismael, menos 74 que tinha quando nasceram, então tinha 63 anos de e essa, veranjo, gêmeos, obviamente, Yaakov tinha 63 anos quando sai da casa da casa de Isjac em direção à casa de Ismael. Até aqui, beleza. Não é apenas para informação de RG que nós estamos falando isso. Vamos à continuação. Tem uma continuação. Muito bom. Com 63 anos, Yaakov chega na casa de Laban. Muito bom. Quanto esteve na... vamos esquecer, vamos por de lado esse número 63. Vamos ahora a comenzar de cero. ¿Cuántos años Jacob estuvo en la casa de Laván? A Torah nos cuenta que trabajó siete años en la por Leá y e siete años por Rajel. 14 años hasta el nacimiento de Josef. Ficó más seis años, más no interesa. Ahora vamos a llevar 14 años em en consideración. Cuando nace Josef, Jacob pide para Laván, un sogro, yo quiero mi trabajo, yo quiero mi panazá, dividen un gado como toda la historia, como a Torá conta cuenta. A partir de ese momento... Yosef, com quantos anos virou vice-rei do Egito? Com 30. Então temos 14 mais 30, 44. Certo? Muito bom. Sete anos de fartura. Sete anos de fartura que teve no Egito. Mais dois anos de fome. E aí Yaakov desce no Egito. Mais nove anos. Certo? Então dá 77. Eh, perdão. damos 30 más 14 44 más 9 53 que es a partir de un momento que llegan a casa de Labán até que se encuentra con Yosef nuevamente en no Egipto tienen 53 años 53 más 63 que tinha Jacob cuando llegó a casa de Labán da 116 años cuando Jacob desce en no Egipto E no primeiro encontro que Yosef marcou de Yaakov com Paro, quando chegou no Egito, ele diz: Eu tenho, como consta na Perashat, Vaigash, eu tenho 130 anos. Mead, Verraim, Ayu, Nehayai, etc. Espera aí, fizemos a conta clara, era 116. Donde estão os outros 14 anos? Dizem, hachamim, eu não estou tirando essa minha cabeça, hachamim Farah. 14 anos ficou na yeshiva de Shem -ve -Eber, Quando ele sai da casa de Yitzhak. Em direção à casa de Laban. 14 anos ficou na casa de Shem -ve -Eber. E esses 14 anos. Não foi cobrado dele de a falta de Kibbutz Abbaem. Foi apenas cobrado dele de a falta de Kibbutz Abbaem. Os 22 anos que ficou na casa de Laban. Mais dois anos no caminho. Não vê a certa agora a conta. Mas... Esos 14 años, ya vino y en la ¿Qué fue a hacer Neishivá? vino a los 63 años, fue Neishivá 14 años. ¿Por qué? Porque él sabía dos cosas. Primero, que él ahora saía de un ambiente puro, como era la casa de pai, y él entraba en un mundo eh, de dos mafiosos. Él salía a un mundo con van conocido mafioso. Enganador, etc. E ele precisava Esta vacina de Ishvá, 14 anos. esto é o primeiro. E segundo, ele sabia que agora ele ia construir a continuação da construção de Am Israel. Ele ia ter 12 filhos, 12 Shvatim. Então, tinha que estar preparado espiritualmente para isso. 14 anos ficou na Ishvá, e não só que ficou na Ishvá, 14 anos, sino quando a Torá nos conta. No sonho de Yaakov, que a macomau deitou para dormir só depois que saiu. Durante esses 14 anos, ele só cochilava. Dormia na cadeira. Então, daqui nós aprendemos o seguinte. Se Yaakov avinou precisão de uma ishiva é, para segurar o seu nível espiritual e ele já tinha 63 anos Entonces, imagina eh, un joven ¿no? que no salió a vida, ainda, con todas las influencias que nos tenemos hoy en día. ¿Cuánto a Shiva es importante? No apenas, sino también para conocer la Torah. Olha, algunos días atrás, la gente estudió en un ciclo de Daf Umi, que estamos en Maséchet Rosh Hashanah, y estudiamos las partes complicadísimas de astronomía. como se fixava no meses, como se fixa o ano, como se fixa... Mas como uma pessoa que não estuda ni Yeshiva e não tem acesso a isso, não tem acesso à sabedoria da Torá, está tudo e consta na Torá. E a pessoa que não estuda em Yeshiva está com um pé atrás. Infelizmente, que não conseguiu, não conseguiu. Mas você, pai, que mãe, que está esperando para mandar seu filho para uma Yeshiva? E quando nós falamos de Yeshiva, significa Yeshiva conforme a gente recebeu isto, não é yeshiva, cada um agora decide eh, fazer um seminário de pedagogia e psicologia e, ora, e, or, e oratória e é uma yeshiva, não, uma yeshiva é um lugar que se estuda Torá, Torá fiel a Torá que nossos hachamim nos transmitiram se a Coabino precisou passar 14 anos na yeshiva então, claro que cada um de nós precisa É mandar seus filhos, mesmo, e mandar seus filhos para estudar numa yeshiva. Shabbat shalom. Segunda parte agora, dirigido ao público feminino. Nossas matriarcas Jacó acabou casando nesta perashá de Vayetze con cuatro mulheres. Rachel y Lea, que eran hermanas de mismo Pai y mesma Mai, y con Bilhá y Zilpa, que por su vez eran meias hermanas de Rachel y Lea por parte del pai. Rachel, Lea, Bilhá y Zilpa, las cuatro matriarcas, y ellas sabían, sabían, sabían que tenía que tener aquí doce filhos, hombres, doce Shvatim. Estaban se formando aquí el pueblo de Israel y el inicio y la raíz de las doce tribus de Israel. Por eso que Leá, si usted divide doce por tres, da tres hijos cada uno. Cada una. Cada una tres hijos. Cuando Leá gana el cuarto hijo, ella llama ella llama él de Yehudá. Agradece a Hashem porque ella pegó una parte a más de lo que él merecía. Después, acabó Lea teniendo seis hijos y Bilha dos hijos, Zilpa dos hijos y Rachel dos hijos. Yosef que consta en esta para allá, y Binyamin, que en la hora de nacer fallece Rachel y Menú. Un detalle interesante es que Lea no quiso envergonhar cuando ella ficó a séptima vez grávida. Y no, no, no quiso envergonzar a su hermana. Y la pensó para sí. Y dice: Si este es un menino, entonces ahora mi hermana va a ser menos que Bilhá y Zilpá, inclusive. Entonces mudó. Mudó de menino para menina. Y ahí nació Dina. Por eso pasó que dice: Ve a Har y bat ¿Y después de qué? Después del aterrizado para que mudase de menino para menina. Aí nasce Diná, e deu esto para que Raquel tivesse mais um filho homem e participação dos 12 tribos. Nós, as matriarcas, sabiam que esta era a finalidade do casar com Yaakov, de ter o mérito de ser as matriarcas de Am Israel, das 12 tribos. Nós, o que nos diz para nós, hoje também. Nós temos essa obrigação e desejar, e temos que desejar ter esta a multiplicação de Am Israel, depende de nós, de vocês mais depende isto. Esta é a função, esta a finalidade de o crescimento de Am Israel depende de você. Quando a Torá o nos conta, quando na época que iba a nacer Shmuel a Naví. Shmuel, el profeta famoso, a Torah nos cuenta que tenía eh, um, una um, información corriendo en las ruas que iba a nacer un profeta llamado Shmuel. Y todas las más que nacían un hijo de Shmuel. mas quien teve mérito a esto fue Haná, la mãe de Shmuel. Haná, que después de varios años de esterilidad, que no teve hijos, consiguió Gerar este filho famoso Shmuel que foi comparado com Moshe e Aarón. Nós, cada mãe de Amisrael, tem a, o potencial de ser a mãe do Mashiach. Quem será a mãe do Mashiach que vai trazer a salvação e a para Amisrael? Que o Mashiach vai ser um ser humano. Então, quem é a mãe que vai ter este mérito? Quem é a mãe do futuro Gadol de Israel? Quem é a mais do faturo, o dirigente da Am Israel depende de quem, depende de você. Uma vez uma mãe chegou para o Rabschar, uma mãe chegou para o Rabschar, então ela começou a falar com ele, falou eu tenho vários filhos e não quero ter mais filhos e não sei o que, começou a se lamentar. E então o Rabschar respondeu para ela assim, e disse Olha, eu não sei a sua situação de saúde, isso um médico que decide. Mas eu vou te contar uma história, diz o Rabschar. Tiene una familia ¿eh? que tenía 10 hijos. Y todos, todos, y el décimo hijo nació para Amay, cuando Amay ya estaba más velha, será, tenía más de 40, 45. Y todos acabaron faleciendo na en Shoah, no en holocausto. Y sobró solo el décimo hijo, Que tal vez Amay dice, cuando engravidó tu décimo hijo, ¿para qué? O más un hijo, etc. E diz, eu conheço pessoalmente, você quer saber quem é o décimo filho? Sou eu. Assim diz o Rav Shach para a mãe. Então, a gente não sabe, não temos noção dos cálculos do Shamaim. Mas se as matriarcas se esforçaram nesse sentido, nossa obrigação é também fazer o máximo para, nesse sentido também, e ser, quem disse, talvez a mãe do futuro Mashiach, Shabbat Shalom.